vamos colocar um cenário assim. A aranha madeira, ela apenas se locomove à noite. Durante o dia, ela prefere ficar escondida. Então, vamos colocar um cenário noturno. Uma aranha armadeira se locomovendo tranquilamente em meio à mata. Então, ela fica frente a frente com uma aranha-lobo que... queridos admiradores de luta animal, tá tudo bem? Eu sou o Jax e hoje vamos colocar frente a frente duas das aranhas mais lindas do mundo. De um lado está a aranha considerada a mais mortal do planeta Terra, a aranha armadeira. E do outro, com toda a sua ferocidade, a linda, a formosa, moderna Wolf Spider. Então vamos para a análise, começando pela aranha armadeira. Força. Mostrada em documentários e descritas em vários artigos científicos, as aranhas armadeiras possuem uma força enorme, podendo destruir exoesqueletos de coleópteros com besouros gigantes e também adentrar escamas de pequenos lagartos. Possuem pernas extremamente fortes, capazes de nocautear aranhas da sua própria espécie. Velocidade. Ela não é uma aranha que corre constantemente, porém, ela tem reações rápidas. Se você notar, quando você encontra uma armadeira, ao sinal de perigo, ela se afasta rapidamente, mas ela não corre longas distâncias. Mas se você chegar perto, ela tem reações rápidas para se defender. Resistência. É uma aranha que prioriza a defesa, por isso que seu nome é aranha armadeira. Porque o mínimo de perigo ela vai se armar para cima do predador em potencial. Mas tem uma coisa muito fraca nela, que é o seu abdômen. Então se o predador consegue virar ela de ponta cabeça, ela fica extremamente vulnerável. E lembrando que ela consegue apenas se defender se ela estiver frente a frente com o seu predador. Ela não é uma aranha que consegue ter muitas reações rápidas atrás dela. Mostrado em alguns vídeos que ela lutando contra uma vespa caçadora. Lembrando que a toxina não vai entrar nesse duelo aqui, porque as duas aranhas possuem toxina que vão ser efetivas uma nas outras. Outra coisa é que o tamanho aqui colocado vai ser de duas aranhas iguais aqui na batalha, porque sabemos que nesse mundo o tamanho conta sim. Então, se uma aranha lobo for bem maior que uma armadeira, ou uma armadeira bem maior que uma aranha lobo, é claro que o tamanho vai influenciar na captura de uma a outra. É claro que a aranha armadeira possui grandes feitos, mas o melhor já foi dito aqui. Então vamos falar da sua adversária. E se você gosta muito de aranhas, já se inscreva aqui no canal, porque eu sei que você vai gostar muito, ó. A Cersei está aqui também, ó, pedindo like pra vocês. Vai, ó. Quando a Cersei aparece aqui, vocês têm que dar like aqui no canal e compartilhar com os amigos pra gente alcançar o patamar do canal animal mais grande de todos. Mesmo que a gente tenha 4 mil, vamos pensar alto. Como uma lutadora de jiu-jitsu, quando uma aranha-lobo agarra sua presa, ela sabe que a sua hora chegou. Além disso, ela tem uma vantagem muito grande, que é, ela está adaptada a comer outras aranhas. Então ela consegue caçar aranhas facilmente. Mas vamos começar então pela força. Com uma força monstruosa, ela consegue escavar tocas rapidamente, movendo rochas e terra com o dobro do seu peso. Velocidade. Considerada uma espécie moderna, a aranha-lobo é bem mais rápida que as suas antepassadas, podendo se locomover 2 pés em um único segundo, que seria equivalente a eu correr 100 metros em um segundo, que seria fenomenal. Eu não ia perder nunca o ônibus, eu ia conseguir chegar a tempo até nos encontros maravilhosos com as garotas legais. E com olhos de última geração, nada consegue escapar da sua visão. Olha que aranha, eu amo essa aranha, ela é muito espetacular. Se você notar, ela tem olhões assim, meio de coruja assim, ou quando você vê a crush, você fica com aquele olhão assim e fala assim: meu Deus, que maravilhosa. Resistência. Ela é uma aranha que precisa ter uma resistência muito alta, porque além de ser uma aranha que caça outras aranhas também, ela tem que aguentar a trocação de golpes com presas predador, e ela também carrega os seus filhotes na costa. Ela é uma mãe fenomenal, essa aranha, assim, enquanto aqui o ser humano abandona os seus filhos aí, aí a aranha carrega todos nas suas costinhas. E muitas vezes eu já vi algumas pessoas em vídeos tentando matar essas aranhas com vassourada ou rodinho, e ela e os filhotes saem ilesa, porque ela tem um exoesqueleto muito rígido, capaz de suportar
grandes pancadas. Lembrando, não mate os animais, principalmente as aranhas, porque elas são lindas. Na verdade, Cersei, não mata as nossas queridas aranhas. Vamos ao combate! Em questão de força, essas aranhas podem ficar o quê? Empatadas. Porque as duas conseguem escavar tocas, mesmo que a aranha-lobo tenha uma leve vantagem na força, porque ela se abriga em tocas, então ela tá sempre escavando. A aranha-armadeira, geralmente, ela caça presas maiores, ou até alguns mamíferos pequenos, como ratos e lagartos. Então, a sua força é, em proporção uma com a outra, meio que igual. Velocidade. A aranha-armadeira, ela não corre grandes distâncias, apesar dela ter reações rápidas que deixa você com medo. Quando você já aperta, se arma, você já gela o coração e dá uma parada cardíaca. Mas a aranha-lobo, como o seu nome diz, aranha-lobo é porque ela caça igual a lobos. Então ela consegue perseguir a sua presa rapidamente, longas distâncias e abater elas. Então é claro que a aranha-lobo vence nessa parte da velocidade. Resistência. Em questão de resistência, a aranha-lobo é muito mais forte, porque ela sempre vai ter que carregar os filhotes, ela fica em tocas, então rochas ou algumas terras podem cair em cima dela, ela está em constante combate. Já a aranha-armadeira, ela apenas se esconde e espera uma presa passar para ela capturar. Então, em resistência, a aranha-lobo tem uma grande vantagem. Mas como seria o combate? Vamos montar um cenário aqui de como seria. Vamos colocar um cenário assim. A aranha-armadeira, ela apenas se locomove à noite. Durante o dia, ela prefere ficar escondida. Então, vamos colocar um cenário noturno. Uma aranha armadeira se locomovendo tranquilamente em meio à mata. Então ela fica frente a frente com uma aranha lobo que acaba de se aproximar. Mas a aranha armadeira não é uma caçadora de aranhas, então ela vai olhar aquele aracnídeos e vai meio que ignorar. Porém, a aranha lobo vai ver ela como um potencial alimento de um restaurante chique. Então, enquanto essa aranha armadeira vai se distanciar, a aranha-lobo vai esperar ela virar de costa, porque é assim que elas caçam. Quando ela virar de costa, a aranha-lobo vai correndo com tudo nas suas costas. Com alta velocidade, ela vai pegar, ela vai tentar agarrar a aranha armadeira por trás, mas como ela estará em uma grande velocidade, ela vai acabar trombando nessa aranha. Trombando nessa armadeira, ela vai rapidamente se armar. Mas a aranha-lobo sabe como caçar aranhas. Quando a aranha-armadeira se armar, ela vai ficar mais vulnerável nas costas e ela não vai estar se locomovendo. A aranha-lobo, ela vai começar a correr de um lado para o outro. A aranha-armadeira vai ficar um pouco desesperada e quando ela tentar fugir da aranha-lobo, a aranha-lobo vai pegar ela pelas costas, adentrar suas quelíceras e finalizar a luta sendo a vencedora. E eu queria dizer aqui que todo esse combate e análise não foi feito só por mim. Eu mandei mensagem para alguns especialistas e mestrando que estudam aranhas para ver qual seria a vencedora. Porque é claro que na minha cabeça, no começo, antes de eu ver toda a pesquisa, a aranha-armadeira poderia ser a vencedora facilmente. Fizemos toda a votação assim de 5 pessoas. Eu estou dentro dessas 5 pessoas. Então a vencedora é a aranha-lobo. Mas comentem aqui embaixo o que vocês acham. Então se inscreva no canal, compartilha, sério, compartilha o vídeo. Até a próxima. Like.